Esse é mesmo. Eu estava olhando para aqui e o tempo é pouco. Tenho que estar a olhar para as imagens, mas já vi que o homem sabe o que está a fazer. Isso mesmo, isso mesmo. Ele é da Gavieira, mas mora aqui. Ah, não interessa, está bem. Dança muito bem. Dança muito bem. Ah. Fazemos palhaçada.